destination unknown. Eu acho muito importante. Mas, no caso, você já tem carta branca? Apita o barulho, para está rolando! Para poder, sei lá, de repente acertar alguma coisa com o atleta? Deixa. Se ele está liberado para poder futuramente fazer essa transferência, tudo isso tem que estar deixando já um... É pro Bavana, pro Jackson, pintou por dentro. A bola sobrou, Romarinho esquentou, bateu, goleiro, pegou, marcou, pro Mativo. O zagueirão fracassou, Thiago fica com o gol. E partiu pelo setor esquerdo, ainda ele inverteu a jogada pro Val. Arrumou, dominou, puxou, ainda o Val vai bater no meio de gol. Atenção, bate, vem o goleiro, saiu, segura, vindo, arrumou, foi pra direita, vai levantar, cruzamento, vendo pro jogador, vira o cabeça, a bola vai pra fora, e o Cleiton, a bola passa, por ele, corre atrás, domina a bola, vem a marcar do Bruno, livra, vira, ele levanta, vai pelo lado, vai, vem do goleiro, atrás de Balini, lá vai o Paulo, pro Mate, contra o vento, contra tudo, a zaga desviou, chega o Tinga, agora em a zaga corta, o Biro não fica com ela, dominou o Maurício, esquentou pro Val, dominou, invadiu, bate, vem o goleiro, segura, corta, tocou na direita. Quem tá lá, parece que domina é Bruno, vai embora o Bruno. Botou na frente, foi pra linha de fundo, a bola não saiu, levantamento de bola. O jingo do primeiro tempo é Val na bola, autorizado o Val, atenção lá, esquerdo, levantamento de bola do Val. A bola foi na trave, cabeceada pelo Chicago, sobrou o Marquinhos, se sentou, bateu, corta, joga, vira na menina, vale pelo setor esquerdo. Dominou, vindo por dentro, puxou pra direita, bateu, bastado, bateu, travando. Lá vem o Fronte, Marquinhos, toma distância, tomou o funcionamento, bateu, cabalado. Vem em palma, pelo segura com a camisa. Pro lado está a equipe do Calma Mini. A pista, o árbitro está valendo. Recolhe bola, a equipe do Calma Mini dominando ali o Ramo. A bola sobrou pra ele. Lá vem dominando, atenção. Olha o Ramo descansando. O goleiro desfalta em cima do Maurício. Ele domina a bola, a equipe do Calma tem pressa. Atenção, olha o Chicago bateu, desligou pro Maurício. Tá perdido. Ele mandou no fundo da rede, não valia. E Santa Rica tenta a fuga. Arrumou, retardou a jogada dos clubes. Está trabalhando o Sérgio Manoel. Levantou, suspendeu na cara do gol. Atropelou o ganho do primeiro, ganho do segundo, drible da vaca, entrou na área, não houve nada dessa vez. A bola foi cortada pela defensiva, fica de Maurício, tomando, dominando, olha para o Marte, arriscou de longe, vem o goleiro, segura com a firmeza. Olha, o gol já estava buscando e o Val, arriscou de longe, o goleiro desvia a verdade do fundo, e ele pega bem na... Lá vai do Brumati, quem sabe o primeiro, caindo, a bola passa, vai embora pelo vai do Val, é Val e Jefinho não chega, chegou do Val, dominou, ele só sabe que é uma bola, levantamento, diga a mãe, gastou com a cabeça, mas... e a Jefinho, atenção, levantamento, ele dá o cruzamento, você dá pênalti, penalidade máximo, jogador do Araçatuba. Lá vai o Val, pintou, Josimar foi pro fundo, cruzamento, tocou de gol, Bahia, vem, o zagueiro acabou tirando, a galera dominou, recuou pro Ronaldinho, o Bahia.